Olá, queridos alunos, alunas, é um grande prazer estar aqui com vocês nessa noite para a gente falar um pouquinho sobre como ser aprovado, um guia completo de estudos aqui para você ser aprovado nos concursos de tribunais. Eu sou a professora Lídia Marangon, não sei se vocês já me conhecem, sou professora de Direito Processual Civil aqui do GRAM e também sou defensora pública do Distrito Federal. Tenho uma jornada longa de concurso público, vou contar um pouquinho dessa história para vocês e mostrar um pouco do que eu fiz, né, e que eu acredito que foi de grande valia para mim na época, que eu fui aluna, né, e candidata a concursos públicos assim como vocês. Espero que as dicas de hoje sejam bastante aproveitadas para que vocês consigam, então, seguir um passo a passo. Às vezes a pessoa, ela começa os estudos, ela já está bem avançada nos estudos, mas ela não tem ainda uma certeza se está seguindo o caminho correto. E eu tenho uma coisa muito importante a dizer para vocês, que é a persistência, ela faz 90% do trabalho. Quando você é uma pessoa persistente, 90% do seu êxito vem da sua persistência, tá bom? E outros 10%. Eu digo que é de outros fatores, né? Então, vamos conversar um pouquinho sobre isso antes, tá? Então, aqui no nosso material, eu vou deixar com vocês inicialmente as minhas redes sociais, @prof.lidiamarangon e @asdefensoras. Queria dar uma boa noite aí a todos vocês que estão participando dessa live de hoje. Coloquem aí de onde vocês são, quais os concursos que vocês pretendem fazer para a gente ir conversando. Hoje a ideia é que o bate-papo aqui seja um bate-papo bem leve, tranquilo. E eu, na medida do possível, vou respondendo as perguntas que vocês forem colocando aí no chat também. Tá bom, pessoal? Boa noite, Vanderleia. André está dizendo assim, boa noite, apesar de não conhecê-lo, vi que é defensora pública. Meu total respeito à Defensoria Pública, fiz estágio no DECON na Defensoria Pública do Rio de Janeiro. Que maravilha, muito obrigada, André, fico muito feliz de ter alguém que já tenha sido estagiário na Defensoria Pública. No DECON é um núcleo bastante conhecido nacionalmente, né? Um núcleo que foi aí protagonista de muitas demandas importantes, que atua de uma forma muito bacana, né? Conhecido nacionalmente, como eu disse a você, na Defensoria Pública do Rio de Janeiro. Engraçado que agora vai ter, teve a prova recentemente da Defensoria Pública de Defensor. Vários alunos meus foram aprovados na primeira fase, vão fazer a segunda fase. E todos aí seguindo essas dicas importantes que eu vou falar para vocês. Então, vejam bem. Hoje, como o André está falando aí, e uma boa noite, seja bem-vinda. Como o André está falando aí, eu não comecei como defensora pública. Eu comecei estudando para outros concursos, né? Concursos de tribunal, concursos de Ministério Público, e eu vou dizer para vocês como que eu fiz, tá bom? Para que vocês também possam, se não quiserem já pular para uma outra carreira, quiserem fazer de tribunais, como é o nosso objetivo aqui hoje, e eu garanto a vocês que é um excelente concurso, né? Já passei por diversos concursos de tribunal, atuei em tribunais, então trabalhei e foi uma das melhores épocas da minha vida, fiz grandes amizades, tive bastante experiência em diversas áreas, então foi muito legal. Como é que eu comecei, pessoal? Eu comecei estudando para tribunais, para cargo de nível médio. Então, eu tinha me formado já, então eu não fui aquela pessoa que durante a faculdade já me atenei para concurso público. Por quê? Durante a faculdade eu tinha que trabalhar, né, para poder pagar meus estudos, para poder me sustentar. Então eu não tinha na minha família ninguém que tivesse me dado algum tipo de orientação para seguir concurso público. Porque todo mundo da minha família era iniciativa privada. Então não tinha, além de não ter muita gente da área jurídica, não tinha também muita gente concursada. Então, todo mundo que trabalhava na área privada. Então, eu entrei lá na faculdade, comecei a estudar Direito e, inicialmente, lá nos primórdios, a minha pretensão era me formar e ser advogado. Pronto. Aí, com o tempo, né, a faculdade foi passando e eu fui vendo alguns colegas falarem de concurso público. Eu falei, gente, mas concurso público,
como é que é isso, né? Como é que estuda para esse concurso? Então, eu comecei falando aqui com toda sinceridade para vocês, do zero mesmo. Eu não sabia nem do que se tratava concurso público, né? Juliana tá aí? Exatamente. Então, não sabia de nada. Aí, quando eu estava fazendo a faculdade, eu comecei a fazer estágio na Defensoria Pública aqui do Distrito Federal. Então, durante o meu estágio, eu comecei a perceber como é que era o trabalho dos defensores públicos e eu comecei a me interessar por ser defensora. Eu falei, nossa, é uma carreira legal, bacana, estou aprendendo muito na Defensoria Pública. A prática que eu tive lá me ajudou muito a passar na OAB, eu passei na época de primeira, justamente porque eu tive a oportunidade de aprender a fazer muitas petições na Defensoria Pública, saber como é que era o atendimento ao público ali. Então, essa experiência foi bacana para mim, em um primeiro momento, para ser aprovada no exame da ordem, né, no exame da OAB. Ok. Quando eu me formei, eu pensava assim, qual que era o meu pensamento da época? Eu quero ser defensora pública. Mas eu acho, né, na minha visão da época, eu achava que eu ainda não tinha conhecimento suficiente para já de cara ir para um concurso de defensoria pública. E até mesmo porque eu precisava logo me arranjar, me desenvolver financeiramente para poder então custear ali a minha vida, né, o meu sustento. E depois é que eu pensava em alcançar um cargo mais alto de carreira jurídica. Então, o que que eu pensei? Eu vou começar trabalhando como advogada, né, para providenciar esse meu sustento, e ao mesmo tempo eu vou ter que estudar. Então, para você que acha que é dificultoso trabalhar e estudar ao mesmo tempo, eu concordo, é dificultoso. Claro que se a gente puder ter uma vida em que a gente só estuda, ótimo, maravilhoso. Mas se você não tiver essa vida, né, de flores aí, de só estudar, de ter alguém que proporcione uma vida financeira para você tranquilo, que você possa só estudar, você vai ter que se virar com o que você tem. O que você tem normalmente é um emprego na área privada, que você rala bastante, para depois, né, chegar em casa ou nos horários vagos, vocês estudarem. É cansativo? É, mas eu garanto para você que vale a pena, vale todo o esforço. Eu não me arrependo um segundo sequer de ter estudado no horário do meu almoço, de ter estudado no final, depois do expediente, até de madrugada, várias e várias vezes, tá, pessoal? Não me arrependo, é uma mudança drástica de vida no sentido positivo da coisa. Então, como é que eu comecei? Fazendo isso. Falei, eu vou colocar para mim algumas metas de estudo, eu vou separar aqui alguns concursos que eu quero fazer. Então, eu comecei fazendo cursos para nível médio. Embora eu já fosse formada em direito, entenderam? Porque como eu não tinha experiência nenhuma de concurso, eu falei, eu acho que a minha chance de passar inicialmente é para técnico. Então, eu comecei fazendo concursos para técnico. Depois, quando eu já tinha sido aprovada e já tinha sido nomeada, tinha tomado posse em concursos para técnico, aí eu fui estudar para analista de tribunais. E quando eu consegui ser analista de tribunal, aí sim, eu me dediquei à carreira que eu objetivava desde o início, que foi a carreira de defensoria pública. Então, como é que eu fiz esse esquema, né? Eu coloquei aqui um passo a passo certinho, vou mostrar para vocês como que eu fiz. Se vocês tiverem dúvidas aí, eu tô acompanhando vocês aqui no chat, tá bom? Vou deixar aqui de novo as minhas redes sociais, @prof.lidiamarangon e @asdefensoras. Professora, eu preciso fazer esse caminho todo? Primeiro passar para técnico, depois passar para analista, e depois, se eu quiser, né, que não é todo mundo que quer depois ainda permanecer estudando, quer parar ali como analista. E é ótimo, não tem problema. Depois, se eu quiser, por exemplo, ser juiz, promotor, procurador, eu tenho que fazer todo esse caminho para eu conseguir? Não. Como eu falei para vocês, vocês vão escolher, né, o que vocês querem. Na minha época, né, no, na época que eu estava estudando, eu achei que esse era o caminho ideal para mim, até para eu ter mais tranquilidade financeira de poder me dedicar a um concurso que pagasse melhor logo em seguida.
Mas se você já tem a oportunidade de ir direto para o concurso que você quer, final, vá também. É o caminho ao mesmo, tá? O caminho ao mesmo. Para minha situação de momento da época, eu achei que isso era a melhor solução, tá bom? Então vamos aqui, ó. Primeiro, pessoal, primeiro ponto que você tem que fazer é começar a estudar antes da publicação do edital. Então, não adianta. Eu confesso para vocês que às vezes eu fico vendo assim, a pessoa pulando assim de um edital para o outro. O edital saiu hoje e aí eu tenho que começar a estudar para esse concurso hoje, porque como saiu hoje, eu vou começar hoje e vou ser aprovado. Muito dificilmente isso vai acontecer. É impossível? Não, mas é bastante difícil. Então, qual é o start? Qual é o ponto inicial do seu estudo? É quando você começa a ouvir o primeiro rumor. Sabe aqui, aquela fofoca de corredor? Ah, saiu um post hoje no Instagram, que hoje é muito rede social, né? Bombando ali de informação. Saiu um post hoje no Instagram falando de, ah, sei lá, um TJDF, né? Que inclusive já teve, mas eu estou dando aqui um exemplo qualquer. Vai sair TJDF. Olha só, não tem ainda nenhuma notícia oficial, não tem edital publicado. Mas se você começou a ouvir os primeiros rumores, eu acredito piamente, fielmente, que esse é o momento para você começar a estudar para esse concurso. Se você começar muito depois disso, você já está atrasado. Entenderam? Então, olha só, primeiro ponto, comece a estudar antes da publicação do edital. Mas antes quando? Antes quando? Antes quando? Quando você ouvir o primeiro fuxico, a primeira fofoca, o primeiro movimento sobre aquele concurso é o start. Comece logo naquele momento. Bacana, pessoal? Um pouquinho depois disso já tá atrasado, porque ó, a galera tá insana. O pessoal tá doido aí querendo ser aprovado. Principalmente, vou dizer para você, principalmente depois da pandemia. Porque a pandemia, que é uma coisa que eu não quero viver nunca mais, e com certeza vocês também não, mostrou pra gente como é bom ter tranquilidade, ter estabilidade. Então, aí que ficou mais nítido que vale a pena você ser concursado, tá bom? Então, beleza. Anotou esse primeiro ponto? Segundo, selecione o seu material. Então, vamos supor que você tenha escolhido o concurso do TJDF. Hoje foi o primeiro dia que você ouviu rumores, né? Ouvi rumores. Vou começar a estudar hoje. Então, o que que eu vou selecionar de material? Ah, professora, mas eu ainda não tenho o edital publicado, então não sei nem por onde começar. Sabe, você vai pegar o edital passado, muito dificilmente as coisas mudam de um edital para o outro. Você vai pegar esse edital passado, certo? E é com base nele que você vai entender o que que o examinador cobrou na última prova, quais as disciplinas. E a partir dali você vai selecionar o seu material. Você pode estudar, pessoal, por doutrina, se você quiser estudar por doutrina. O que é doutrina, professor? É você pegar os livros de cada matéria, daqueles que você tem mais afinidade, e você estudar por eles. Pode? Pode. Quando você estuda por doutrina, qual é a vantagem? Você forma uma base sólida. Isso eu posso lhe garantir, porque eu fiz isso. Eu estudei muito por doutrina. Você garante uma base sólida. Isso serve para quando você, depois de ter sido aprovado para o tribunal, se você quiser prosseguir nos estudos, você já vai ter uma base forte. Professora, mas eu não vou, acho que não vou ter tempo de estudar por doutrina. Pode estudar por sinopse? Pode. Pode selecionar PDFs de qualidade? Pode. Você vai achar, você vai encontrar o material que você se sente mais confortável. Tá certo? Uma doutrina de cada matéria. Não precisa ser assim, três livros de processo civil. Não. Tem um autor que eu gosto muito. Tem um PDF que eu gosto muito. Comece nele, termine nele. Apenas acrescente alguma coisa nele se você achar que é necessário. Não precisa você ler três doutrinadores diferentes de cada disciplina, porque isso não é para tribunal tão necessário assim, tá bom, pessoal? Então selecione o seu material e você vai selecionar a partir daquilo que você entende como mais apropriado para você mesmo, tá?
Isso aqui vai do seu gosto, da sua aptidão, da própria linguagem. Se a linguagem daquele doutrinador é uma linguagem difícil, inacessível para você, muda, procura outro, tá certo? Pega dica com o professor. Qual linguagem que é tranquila nessa disciplina? Por exemplo, em direito processual civil, tem diversos doutrinadores. Tem alguns que são mais tranquilos de ler? Tem. Por exemplo, eu acho Daniel Assunção tranquilo. Eu acho, por exemplo, Rinaldo Mousalas uma linguagem tranquila. Tá? Então, depende. Agora, tem outros que são mais aprofundados. Eu acho a linguagem do Humberto Teodoro Júnior tranquila. Então, vale a pena. Aí você tem que dar uma lidinha lá, se você quiser. Tem os PDFs da professora Lídia Marangon, do GRAM, que também são com uma linguagem bem acessível. Então é isso, pessoal, que sou eu no caso, né? Fazendo aqui meu merchan, tá bom? E aí depois vamos estabelecer um projeto de estudos. Como é que é esse projeto de estudos? É compatibilizar os seus estudos com o seu trabalho e com a sua família. Aqui é uma coisa muito bacana que eu acho que todo mundo deveria fazer. Quando você decide estudar para um concurso público, você vai envolver não só a si próprio, mas também pessoas da sua família. Converse com essas pessoas sobre o seu objetivo. Fale, olha, a partir de agora eu gostaria de apoio, porque eu vou estudar para tal e tal e tal concurso. Quando você bota as cartas na mesa e a pessoa entende que você realmente está objetivando a aprovação, elas vão te auxiliar, elas vão passar a entender que você está num objetivo e vão, entre aspas, te requisitar menos, vamos dizer assim. Então, isso eu falo por mim. Quando eu estava estudando para a Defensoria Pública, às vezes minha mãe, meu pai, meu irmão, pessoas da minha família, amigos, ficavam: ah, vamos sair, vamos fazer tal coisa, vamos fazer tal coisa. E eu não podia participar de todos os eventos. E eles não entendiam isso, porque eu ficava guardando para mim o que que eu estava fazendo. Não é que você tem que sair espalhando para todo mundo, mas para aquelas pessoas que te importam, você chega e fala: olha, eu por enquanto não vou poder participar de todos os eventos da família, vou um ou outro, que eu não vou ficar também recluso 100%, radicalismo nunca é bom na área do concurso público, mas eu gostaria da compreensão, porque nem sempre eu vou poder chegar e ficar até o final, ou às vezes eu vou ter que faltar mesmo nesse evento, mas me dá um apoio. Quando você tem essa conversa bem clara, as pessoas parece que elas caem mais na real de que você está focado. E aí elas param de te requisitar e começam a compreender melhor o seu momento. Então, isso é projetar os seus estudos. Por exemplo, quando eu comecei a estudar para tribunais, eu pensava assim, justamente dessa forma: eu quero passar em 6 meses. Então, eu tenho 6 meses para ser aprovada. E eu consegui exatamente. Quando eu fui para a defensoria, eu falei: eu quero passar em tanto tempo. E eu fui aprovada exatamente no tempo que eu quis, lá no início. Por quê? Porque eu fiz esse projeto na minha vida. Eu fiz esse projeto na minha mente. Eu compartilhei esse projeto com pessoas próximas e elas me apoiaram. Entenderam? Então, isso aqui é o ponto 3. 4. Conheça o seu edital. Pessoal, o que é conhecer o edital? Se você está com o edital passado, você tem que ler o edital, saber as regras. Se você já está naquele momento em que o edital foi publicado, mesma coisa. Eu gosto particularmente. Saiu o edital, eu imprimo o edital. Eu ando com ele lá impresso e na medida em que eu vou estudando, eu pego o meu marca-texto e eu vou riscando aquele tópico do edital. É porque eu não tenho mais, eu joguei fora, mas se eu tivesse eu ia mostrar para vocês. Quando eu estava estudando, eu riscava todo aquele tópico que eu tinha acabado de estudar. Quando eu entendia que eu tinha finalizado aquele estudo, eu ia lá e riscava. Para que no final você consiga olhar, quando você coloca no papel, e vê o tanto que você está avançando, você se sente mais motivado. Você fala: poxa, e além de isso demonstrar organização nos seus estudos. Então, você está lá, um conteúdo desse tamanho aqui de processo civil. Ah, eu já estudei normas fundamentais, risca. Já estudei ação, risca. Já estudei jurisdição, risca. Estudei partes e procuradores, risca. Você vai ver que isso vai te dando ali um gás para você tentar acabar com aquele edital, né? Tentar vencer aquele edital. Ah, professora, muito difícil vencer o edital.
Ótimo, não tem problema, quase ninguém vence um edital. Mas se você olhar para aquele papel e você vê ele quase todo riscado, aquilo te dá uma sensação de maior confiança. Ao invés de você ficar perdido no tempo sem saber o que você já estudou, essa dica é muito valiosa, tá bom? Então conheça o seu edital, faça ali as marcações necessárias para você saber já o que você já estudou e o que ainda falta para você estudar, tá bom? Eu vou responder já já as perguntas de vocês, viu, pessoal? Estabeleça um cronograma de estudos. Estude todas as disciplinas. Não deixe de estudar nenhuma disciplina. Hoje, para você passar num concurso de tribunal, você tem que estudar tudo. Tudo. O que eu digo é ter um estudo amplo. Não adianta você ser expert, por exemplo, em direito civil, processual civil, não saber nada de penal, processo penal, não saber nada de português, não saber nada de nada. Ficar ali focada em duas, três, quatro disciplinas, achando que elas são as mais importantes, e zerar a prova em outras. Então você tem que estabelecer um cronograma. Esse cronograma, ele pode ser semanal, ele pode ser mensal, ele pode ser inclusive diário. O meu cronograma, por exemplo, era um cronograma diário. Como eu tinha esse controle do meu edital, eu pensava assim, o meu projeto hoje é estudar direito penal. Amanhã eu vou estudar direito civil. Mas, por exemplo, se hoje eu tivesse estudado direito penal e eu não consegui esgotar pelo menos aquele tema que eu estava me debruçando, no outro dia, para não perder o fio da meada, eu continuava direito penal. Aí finalizava e aí sim eu partia para processo civil, por exemplo. Mas o que eu quero dizer com vocês é que existem dois tipos de estudantes de concurso: aqueles que são extremamente metódicos e aqueles menos metódicos. Eu, por exemplo, não era uma pessoa metódica. Eu não me frustrava, por exemplo, se eu não seguisse de forma muito rigorosa o meu cronograma, porque eu sabia que eu estava fazendo a minha parte. Se você é uma pessoa mais livre, é menos metódica, faça um cronograma mais livre. Se você é metódico, faça o cronograma certinho, tantas horas para tanta coisa, tantos minutos para isso, porque aí você se sente também mais seguro e confortável. Porque eu sei que para as pessoas mais metódicas, fugir da regra, nossa, a pessoa fica mal, né? Às vezes gera ansiedade. E não é o que a gente espera nesse momento de estudos. Então, aqui, ó. Estabeleça um cronograma de estudos. Pode ser um cronograma mais livre, se você for menos metódico, ou um cronograma mais rigoroso, se você for uma pessoa mais metódica. Mas, pessoal, estude todas as disciplinas. Professora, eu estou evitando estudar raciocínio lógico, mas vai cair para mim no tribunal. Então, se você está evitando estudar, você não vai passar. Porque não dá para você chegar a fazer uma prova de raciocínio lógico sem saber nada, zerar aquela prova, você vai reprovar. Entenderam? Você tem que enfrentar o negócio, pessoal. Quando eu estava estudando, por exemplo, eu não gostava e até hoje não gosto de direito previdenciário, mas caía na minha prova. Falei, eu vou ter que engolir isso aqui. Eu vou ter que estudar. Se eu quiser mudar de vida, eu tenho que estudar. É o que eu falo, é a vida do adulto, né? A gente não faz só aquilo que a gente gosta, né? Não é vida de criança, que a vida parece um gibi. Não. Você vai falar, não, eu quero passar, eu não gosto dessa matéria, mas cai, eu quero passar nesse cargo, eu vou estudar isso aqui. E quando você encara com mais maturidade, você passa até a gostar do negócio. Olha só que incrível, né? Quando eu não gostava muito de previdenciário, hoje eu ainda não gosto, porque realmente a matéria é muito chata, desculpa aí os professores de previdenciário. Mas, por exemplo, tributário. Não é que eu não gostava, eu não tinha tanta afinidade. Quando eu comecei a estudar, que eu comecei a entender a matéria, eu falei, poxa, essa matéria é legal. Gostei. E aí eu passei a gostar de direito tributário e de outras matérias que eu não tinha tanta afinidade. Às vezes você não gosta da coisa, não é porque ela é chata ou difícil de aprender, é porque você não tem afinidade, simplesmente. Depois, quando você vai passar a ter afinidade, você começa a fazer muitas provas, muitos exercícios, começa a ler uma doutrina boa sobre aquilo, você se acostuma e passa, inclusive, a gostar, tá bom? Outra dica aqui é realizar questões de provas passadas. Isso daqui, pessoal, é, para mim,
faço até aqui um asterisco, é o ponto crucial da aprovação. Eu não conheço ninguém que tenha passado em concurso público, não tenha feito questões. Você pode ter um nível altíssimo de conhecimento. Se você não faz questões, você normalmente reprova. Você pode ser assim, um expert. Sei tudo de processo civil, mas se você não faz questões, você acaba caindo nas pegadinhas da banca examinadora. Então, eu costumo dizer, 50% é doutrina, é estudo, os outros 50% é questões, tá? Você precisa fazer muitas questões. E como é que você faz questões? Você vai entrar aí no site do Gran Questões. Você, por exemplo, definiu o tema da sua aula de hoje, do seu estudo de hoje. Supondo que seja processo civil, hoje eu vou estudar tudo sobre jurisdição. Então você vai lá no site de questões, coloca o filtro jurisdição, coloca lá provas dos 3 últimos anos, 2023, 2022, 2021, coloca o cargo que você quer, ou se você quiser deixar em branco o cargo. Mas, ó, faça lá 30, 40 questões sobre aquele tema. Eu garanto a você que você vai fixar muito melhor a matéria, tá bom? Professora, como o colega perguntou, ler é mais produtivo do que ver videoaula? Ilma e Vanderlei tá perguntando isso, né? Ler é mais produtivo do que assistir videoaula? Depende, depende, tá? Como assim depende? O que que eu fazia? Vou falar por mim. Quando eu não tinha noção alguma daquela disciplina, eu ia para a videoaula. Por quê? Porque na videoaula, o professor, ele mastiga o conteúdo para você. Você consegue compreender do que se trata aquela disciplina. Se você for direto para uma leitura, talvez você não consiga compreender. Porque, como eu falei para vocês, a depender da disciplina que você está estudando, a linguagem é muito rebuscada. O autor às vezes não consegue passar de uma forma clara aquele ponto, ou porque é tão profundo que você ainda não tem maturidade concurseirística para alcançar o que o doutrinador está dizendo. Então, a minha dica é: se você já conhece aquele conteúdo, vá para a leitura. Se você não conhece aquele conteúdo ainda, assista videoaulas, porque isso vai te clarear. Aí você assistiu a videoaula, pô, comecei a compreender. Eu não sabia nada, por exemplo, aqui, né? Tô dando chutando, né? Vamos supor que a Ilma diga assim: olha, eu desconheço o tema IRDR, por exemplo, em processo civil, que é incidente de resolução de demandas repetitivas. Eu já ouvi falar, mas nunca, nunca, nunca estudei, nunca fiz uma questão sobre isso e eu vi que vai cair na minha prova. Então vai lá, faz a videoaula. E aí depois você vai para leitura, tá bom? Essa é a minha dica. Então, as coisas, elas dependem muito do que você já sabe. Eu costumo dizer que videoaula é ótima, excelente, vale a pena. É uma coisa que você pode utilizar também em tempos vagos, que você não pode estar ali com o livro, mas você pode estar escutando. Por exemplo, ah, vou para a fila de um banco, sei lá, vou para um lugar, tô dirigindo, não tenho como ler. Vai ouvindo videoaula. Todo tempo é precioso, tá, pessoal? Tenho que fechar primeiro conteúdos. Professora, para mim realizar. Professora, tem que fechar primeiro conteúdos? Não, não necessariamente, viu, Ilma? Você pode ir fazendo provas, mesmo que você ainda não tenha fechado todo o conteúdo. Só que você tem que ter uma consciência de que quando você ainda está nessa fase, a chance de você reprovar é grande. E aí você não tem que levar em consideração isso como uma reprovação, mas sim como uma experiência. Quando você começa a fazer várias provas, você vai vendo o nível de dificuldade, vai adquirindo experiências, vai inclusive conseguindo organizar melhor o tempo para responder as questões, né, durante uma prova real. Mas você tem que ter a consciência. Olha, eu ainda não estou talvez no nível de ser aprovado. Porque o problema disso é se a pessoa não tiver essa consciência, aí ela vai lá, só estudou metade do conteúdo, ou bem pouco do conteúdo, vai lá, faz uma prova, não chega nem perto de ser aprovado e começa, ai, porque eu não estou passando em nada. Não, aí não pode, você não pode nem contabilizar aquilo como uma derrota. Tá bom? Você só vai começar a contabilizar derrotas, né, se for ainda o caso,
Se você já tiver muito pronto para ser aprovado, você fala: putz, estudei muito para essa prova aqui, muito mesmo, eu tinha muita chance de ser aprovado e não fui por conta disso. Tô chateado. Aí você tem direito de estar chateado, entendeu? E mesmo assim, por alguns dias só, e depois é começar de novo ali o tranco estudando, tá? Outra coisa, começou a fazer as questões? Vai criar um caderno de erros. Que é isso? Criar caderno de erros. É um caderno onde você vai registrar algumas frases prontas decorrentes dos erros que você vem cometendo nas questões. E aí, quando eu for aqui mais na frente, eu vou dar um exemplo para vocês desse caderno de erros. Esse caderno de erros você vai ter e ele vai servir como uma excelente fonte de revisão nas vésperas da prova, tá bom? Anota aí essa número 7 que eu vou dar essa dica já já com um exemplo. Tá certo, pessoal? Quem mais? Alguém mais fez uma pergunta? Sua história é de grande inspiração, o André falando. Vamos que vamos, uma aprovação no TRT. Falando nesse concurso, a banca é FCC. Quais temas de processo civil devo dar a última revisão? Já já vou falar sobre temas importantes em processo civil, tá, André? Já já eu falo. Pessoal, outra coisa. Temos que ler a legislação. Não adianta você fazer prova para tribunal e não ler legislação. Ah, professora, eu tenho preguiça de ler a lei seca. Então não vai passar. Ó, vou dar um exemplo aqui. Você vai ler o artigo 5º da Constituição, tá? Você vai ler o artigo 5º da Constituição. Tô aqui com o meu vademécum. Bacana. Todos são iguais perante a lei. Tá aqui meu vademécum, né? Vou mostrar para vocês, tá? Todos são iguais. Você vai ler isso daqui, pessoal, como quem lê um gibi. E vai grifando. Vai fazendo questões. Hoje eu vou fazer questões sobre princípios fundamentais, sobre direitos e garantias fundamentais. Faz a questão. Foi lá, caiu o artigo 5º, inciso, terceiro. Vem aqui no inciso terceiro e veja que ninguém será submetido à tortura nem a tratamento desumano ou degradante. Fala, marca isso aqui, porque se ele caiu na prova é porque ele é importante. E no final você vai ter um vademécum todo marcado. Você pode até colocar a observação aqui, ó. Ninguém será submetido à tortura nem tratamento desumano ou degradante. Caiu na prova do TRT. Aí você coloca, caiu na prova do TRT de 2023. É plena liberdade de associação para fins lícitos, vedada de caráter paramilitar. Na prova está dizendo que era permitida de caráter militar. Aí você vai ver, é vedada, é proibida. Aí você grifa a palavra vedada. É assim, você vai fazendo as questões e vai marcando na lei. No final, você vai ter lido a lei sem nem ter percebido, tá certo? Ah, professor, vai cair a lei 2016, lei do mandado de segurança, na parte do processo civil. Leia a lei do início ao fim, duas, três vezes, duas, três vezes. Depois vai lá no site de questões, coloca lá no tema, mandado de segurança, para você comparar a lei com a pegadinha. Anota aqui no seu vademécum. O meu vademécum, quando eu estudava para tribunal, era cheio de post-it amarelo grudado, porque eu ia lá e falava assim: sobre esse artigo caiu tal coisa, e anotava. Ia lá no meu caderno de erros e colocava lá tudo que eu tinha errado, mas colocava, obviamente, a alternativa correta, tá? Então, essa é a dica, pessoal. Voltando aqui no nosso material. Se você tiver no seu edital cobrando jurisprudência, tem que ler os informativos, tá? Se você tiver no seu edital, nem todo edital cobra jurisprudência, mas se tiver, tem que ler os informativos. Onde é que eu consigo os informativos? No site do STJ, no site do STF. Mas existem outros sites na internet que facilitam a leitura e a compreensão dos informativos, porque eu realmente concordo que às vezes a leitura de um informativo é, de maneira seca, é muito difícil compreender, né? A não ser que você já seja da área e consiga. Mas tem sites, né? Se vocês procurarem, vocês vão perceber que a leitura dos informativos se torna um pouco mais fácil porque esses sites comentam os informativos, tá bom? É, já falei para vocês, né? Para vocês escolherem doutrinas e aulas como referências, escolher os professores que vocês gostam mais e assistam às aulas desses professores.
criar seus próprios mapas mentais e mnemônicos. Por exemplo, pessoal, eu digo, costumo dizer que o concurseiro, ele tem um pouco de doideira, assim, ele é um pouco doido, né? Um pouco de loucura. Vocês já viram aí constitucional, processo civil, tem muitos mnemônicos que os professores ensinam, mas tem coisas que eles não vão ensinar. Então, quando eu estava estudando, quando eu precisava memorizar uma coisa que eu estava achando muito difícil memorizar apenas pelo conhecimento do conteúdo, e eu sabia que eu ia ter que utilizar aquilo uma hora, eu mesmo criava meus próprios mnemônicos, tá? Em direito penal, tem muitas teorias, né? Eu criava um monte de mnemônico. Teve até um que eu ficava repetindo, que era assim: mini offen, nenhum pere, redu, repro, inexprelê. Isso é uma coisa que eu nunca vi, é coisa minha, eu que inventei. Mas eu lembro até hoje, você vê, eu já passei no concurso já tem bastante tempo. Eu lembro até hoje, nunca que saiu da minha cabeça. E se você me perguntar quais são os requisitos para se aplicar o princípio da insignificância, é mini offen, nenhum pere, redu, repro, inexprelê. Eu que criei. Quando eu fiz provas discursivas, tanto de tribunais como de defensoria pública, que exigiram o conhecimento lá, né, para falar sobre o princípio da insignificância, eu já tinha lá o mini offen, mínima ofensividade. Nenhum pere, nenhuma periculosidade da ação. Redu repro, reduzidíssimo grau de reprovabilidade da conduta. Inexprelê, inexpressividade da lesão. Eu criei, eu inventei e ficava repetindo isso, repeti lá uns 3, 4 dias e falava: não vou mais errar isso aqui se me perguntarem quais são. E eu nem sou mais, eu nem sou e nem nunca fui, por exemplo, professora de direito penal nem processo penal. E até hoje eu lembro desse mnemônico porque foi eu que criei. Caiu na minha prova de defensoria e eu, com muita segurança, fui lá e respondi feliz da vida, porque eu tinha me preparado com isso. Agora, se eu tivesse que decorar isso, claro. Eu poderia até desenvolver uma redação sobre esse tema, mas seria mais dificultoso lá na hora da prova, entendeu? De lembrar esses 4 requisitos. Então, foi muito bom. Então, você crie lá no seu caderno mapas mentais, crie mnemônicos próprios para você não esquecer as coisas na hora da prova, tá bom? Vamos lá. Eu trouxe aqui uma questão, olha só para eu mostrar para vocês aquele negócio lá do caderno de erros, né? Então vamos aqui. Essa questão, inclusive, é do TRT, né? Nós tivemos alguém aí falando que vai fazer o TRT, o André falou: ó, essa questão foi para analista oficial de justiça. Vamos lá. Em relação ao juiz. Se você está estudando, você tem que ver aqui qual que é o tema. Juiz. Então você já vai lá no Código de Processo Civil e vai buscar onde é que está isso, né? Onde é que está o artigo que fala sobre o juiz. Então, você vai lá, você já abre seu CPC lá quando for fazer essa questão. E aqui eu estou respondendo com vocês como eu estudaria para responder essa questão. Não é como eu me testaria, tá? É diferente, né? Testar é você ler e marcar aqui qual que é a certa e ir lá ver se a resposta está correta. Eu não quero isso, eu quero aprender com essa questão. Então, vamos lá. Letra A, em relação ao juiz, responderá por perdas e danos civil e diretamente, quando no exercício de suas funções proceder com dolo, fraude ou culpa. Caramba, não sei isso aqui, acabei de estudar, mas não me lembro. Então, o que que eu faço? Eu já vou direto lá no capítulo que eu falei e vou procurar onde é que está a resposta disso. Ah, tá aqui no artigo 143. Olha, o juiz responderá civil e regressivamente por perdas e danos quando no exercício das suas funções proceder com dolo ou fraude. Volto aqui na questão e vejo qual é o erro. Responderá por perdas e danos? Correto, né? Ó, responderá por perdas e danos. Ok, volto. Civil e diretamente? Não, é civil e regressivamente. Ah, pegadinha. Então, como é que eu faço, pessoal? Olha só, eu vou lá no meu caderno de erros. Eu vou lá no meu caderno de erros, porque se eu não sabia como é que era. E vou colocar quando eu vou colocar aqui, tema juiz. Tema juiz. 1. O juiz não responde por perdas e danos diretamente.
Entenderam? Pronto. Continuo. Quando no exercício de suas funções proceder com dolo, fraude ou culpa. Tá errado isso? Tá errado, porque o artigo fala que ele responde quando proceder com dolo ou fraude, ou seja, exclui o quê? A culpa. Não tem previsão de culpa. Volto lá no meu caderno de erros. 2. O juiz não responde por culpa, somente dolo ou fraude no exercício das suas funções. Entenderam? Isso é um caderno de erros. Quando você fizer várias observações dessas, olha o tanto que você vai aprender e olha o caderno de revisão que você já está formando sobre vários temas. Voltando lá na questão, vamos lá. Segunda, poderá dilatar os prazos processuais, mas não alterar a ordem da produção dos meios de prova, que é peremptória, e se desobedecida, acarretará a nulidade do ato. Putz, não sei nada disso. O que que eu faço? Vou lá no Código de Processo Civil, procuro onde é que está isso. Está no artigo 139. O juiz dirigirá o processo, conforme as disposições desse código, incumbindo-lhe dilatar os prazos processuais. Então, o juiz pode dilatar os prazos processuais? Até aqui, tudo bem. Não pode alterar a ordem de produção de provas? Errado, ó, porque está falando que ele pode alterar a ordem de produção de meios de prova. Só que eu não sabia disso. Eu errei. Provavelmente iria errar. Então eu vou colocar lá no meu caderno de erros. 3. Além de poder dilatar prazos, vírgula, o juiz pode também alterar a ordem da produção. Cadê? Das provas. Entenderam? Terceira observação. Captaram, pessoal? Então é isso, é assim que a gente responde questão quando a gente está estudando. Não é simplesmente lá chutar e sem saber o motivo, por que que errou. Letra C. Poderá, como regra, julgar por equidade. O que é julgar por equidade? É julgar com base em critérios de razoabilidade, né, de justiça, considerando os usos e costumes e princípios gerais do direito? Putz, também não sei essa alternativa. Vou procurar lá no CPC. O juiz não se exime de decidir sob a alegação de nenhuma lacuna, obscuridade do ordenamento jurídico. O juiz só decidirá por equidade nos casos previstos em lei. Então, é só nos casos previstos em lei que ele pode julgar por equidade. E aqui na questão está dizendo que ele pode julgar como regra. Então, não é como regra. Vai lá no seu caderno de erros e coloca. 4. O juiz só julga por equidade nos casos previstos em lei. Não é a regra. Captaram? Questão, letra D. Deverá decidir o mérito da lide nos limites propostos pela parte, em princípio, podendo, porém, conhecer de questões não suscitadas a cujo respeito a lei exige a iniciativa da parte. Tá estranho isso aqui. Onde é que tá? Vou lá no código e busco. O juiz decidirá o mérito nos limites propostos pela parte. Ok. Sendo-lhe vedado conhecer de questões não suscitadas a cujo respeito a lei exige iniciativa da parte. Vai lá no seu caderno de erros e fala assim: o juiz está adstrito ao pedido das partes. Ele não pode conhecer de questões que a lei exige iniciativa da parte. Fere o princípio da inércia. Letra E. O juiz dirigirá o próprio. Não, cadê? Cadê a alternativa? Letra E. Cabe determinar todas as medidas indutivas, coercitivas, mandamentais, subrogatórias,
necessárias para assegurar o cumprimento de ordem judicial, inclusive nas ações que tenham por objeto prestação pecuniária? Ah, isso aqui está correto. Vi lá no artigo 139, inciso 4, que está certinho. Então, não precisa anotar nada, basta eu ler várias vezes aquela alternativa. Entenderam como é que é o caderno de erros? Então é isso, pessoal. Vocês precisam, ao fazer as questões, não basta simplesmente ir lá e marcar o X na certa. Você precisa ir anotando. Já que você não sabe nada daquele tema, vai anotando o que que seria o correto. Porque aí você evita errar novamente aquela questão. E no final, você vai ter um caderno completo, com várias observações feitas por você mesmo, de questões que você não sabia no início dos seus estudos, mas agora por você ter anotado. Professor, isso demora muito. Claro que você não vai ficar resumindo milhões de coisas, não é isso? Mas esse caderno de erros, vocês viram, é uma coisa objetiva. Você vai colocando ali ponto 1, ponto 2, ponto 3, ponto 4, ponto 5. Lá na frente, quando for fazer a prova, você lê aquilo de novo ali, 2, 3 dias antes da prova, é uma baita de uma revisão, tá bom? Agora, para quem perguntou aí temas de processo civil para tribunais, né? Os principais temas para tribunais: normas fundamentais é um dos temas mais importantes. As normas que tratam de sujeitos do processo, sujeitos do processo. Auxiliares da justiça, auxiliares da justiça. Voltou aqui meu som. Estou falando aqui para vocês. Tá dando para ouvir agora? Me digam aí. Estou falando aqui para Vanderlei que se com certeza ela começar a fazer, porque ela falou assim, ó, está fazendo lendo a degravação, assistindo vídeos, né? Mas não está rendendo. Comece então
a fazer muitas questões usando esse método que eu falei, que eu tenho certeza que seu nível vai melhorar, o nível seu e o de todo mundo, tá bom? Vou deixar aqui as minhas redes sociais, olha, @prof.lidiamarangon e @asdefensoras. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, estou aí nas redes sociais. É sempre um prazer estar com vocês e depois venham me dizer, né, se o rendimento, a partir do momento que vocês adotarem esse método, se melhorou ou não, tá bom? Um abraço a todos vocês, até a próxima.